Sempre saiu do Danilo bonitona. Que mundo tão cruel que a gente vive. Que mundo é esse tão cruel que a gente vive. A covardia superando a... Olha, vai estar bêbado. Tô indo lá jogar futebol com meus amigos, tá? Tá, pode ir. Amor, tô chegando, já tá pronta? Eu já tô pronta, é só pegar o carro e sair. Tá confirmado o trabalho na sua casa então mais tarde, Aninha. Um beijo. Outra caixinha de perguntas sobre trabalhar com o YouTube. Olha, muita gente tem essa placa aqui, né? Foi, nossa, quando eu consegui essa placa, gente, Senhor Deus, foi muita felicidade. Qualquer placa, assim, muita felicidade, 100 mil, 10 milhões, meu Deus do céu. Agora é só com 50 milhões, né? Tem que esperar um pouquinho. Mas então vou deixar aqui outra caixinha de pergunta sobre profissão YouTube, né? Se você quer ser YouTuber, como é que eu posso te ajudar? Vou deixar uma caixinha aqui. Galera, olha só, o meu número, ele não vazou. Ou seja, esse número que tá circulando aí, que vocês estão ligando, não é meu. É de uma outra pessoa que não tem nada a ver comigo, que nem me conhece. Mas essa pessoa tá recebendo várias ligações dos nossos fãs, achando que tem contato comigo. Às vezes alguém fez de maldade, né? Colocou o número aí de uma pessoa nada a ver. E acaba que vocês estão entrando em contato com uma outra pessoa. Então, vou pedir para vocês não entrarem, não falarem com esse número, porque não sou eu. Então, tomem cuidado toda vez que vocês virem alguém divulgando o número de algum famoso, para ter certeza do que vocês estão fazendo. Porque se não foi eu que estiver falando, gente, não acreditem. Então, estão divulgando meu número, esse número não é meu, tá bom? Aí, gente, pra quem tinha gostado daquela palhinha que a gente deu, né, Ju? Se vocês quiserem comer Agora, completo, se querem comer bota completo, na arrasta pra cima. Brincadeira! Que mundo é esse tão cruel que a gente vive? A covardia superando a pureza. O inimigo usa forças que oprimem. Oprimem! E fala um 25 monte de graus e céu coisa. predominantemente Ok, Google. nublado. Tá quietinho. Pronto. Gente, achei incrível. O Luiz tá há 30 anos fazendo isso. 30 anos, eu fiz Deu isso aí. certo. Deu certo. Em compensação, certo? Não repara bagunça, só repara no Google. Ok, Google, hora de dormir. Claro, Luiz e Rafa, tenham uma noite Olha, perfeita e ele romântica. liga o ar e apaga a luz. No E momento, liga a TV. em barra da... As coisas, né? Parecem que não estão dando tão certo assim. Variando todas as expectativas do fitness, hoje eu vou tomar um Nescauzinho, gente. Tô afim e vou tomar. O fitness é isso, é um ovo de Páscoa. Um Nescau, entendeu? Não é só abacate. É chuvoso aqui no Rio de Janeiro, gente. Olha só como tá o tempo. Tempinho de chuva. Bom que molha a grama e enche a piscina, que é a nossa piscina. Falei já pra vocês, mas ela tá esvaziando. Acho que. Gente, saiu foto lá no feed, né, Rafa? No meu. No meu também. Eu faço a minha divulgação. E a Rafa que tirou minhas fotos. Mas enfim, saiu foto lá no meu feed, então vão lá curtir, comentar. Só voltar um story lá. E o da Rafa também. Saiu, Puxa minha então. foto, por Então eu favor. vou deixar o arroba dela aqui pra vocês irem lá curtir dela, que quem tirou fui eu. Por Oi, gente, vocês estão favor. perguntando muito de onde que é a saia e o body. Vocês também estão perguntando se é uma blusa ou se é um body. Enfim, é um body da Renner. A saia, eu comprei nessa lojinha do TikTok, que eu vi uma menina comprando. Aí eu achei muito bonitinha. O óculos é da Shein, os colares são da Biju da Ju e o tênis é da Nike. É isso. E a irmã é da barriga da minha mãe. Isso.
que tá nessa gaveta, então. Pera aí. Aqui, ó. A gente sabe que ele tá todo ferrado. Todo, gente, juro. Nem eu sei como é que ele chegou nesse estado. Mas enfim, eu guardo. Eu acho que ele liga. Eu acho que ele só tá sem bateria, mas ele. Gente, eu guardo. Cadê? Tá aqui. Pera, tá aqui sim, ó. Tá dentro da caixa. Pera. Ó. Meu Deus, eu juro que agora eu não sei onde tá, mas tava dentro da caixa, gente. Gente, eu mereço, né? Essa daqui é outra que me ama. Porém, que eu me lembre, eu não sei vocês, mas quando eu vou dormir na casa de alguém, a pessoa vem dormir na minha casa, é sempre isso, já, quem vai tomar banho primeiro? Nicole nunca ia, gente, era sempre eu. E ela tá querendo falar da minha pessoa. Meu forma, então eu tô tendo que fazer bolo. Acho que tá dando certo. Daqui a pouco eu vou fazer o recheio, mas eu tô com muito medo da minha mãe acordar. Gente, eu tô fazendo cupcake, eu tô batendo glacê, não sei se dá pra ouvir. Mas, cara, eu tô com muito medo, porque tá fazendo um barulho muito alto. E olha o bolinho, eu não sei, já fui enganada, o bolo tava cru. Eu coloquei mais no forno. Ai, peraí. E eu vou tirar agora. Eu espero que agora seja bom. Nem sei se pode fazer isso, gente. Mas, enfim. Agora ele tá com uma cara mais... né, que, tipo assim, ah, agora eu estou bom. Mas deve ter grudado tudo no fundo. Ai, gente, eu não sirvo pra fazer bolo. A única coisa boa de tudo que eu fiz foi brigadeiro. E de resto, ainda começou a chover. Ai, gente, o bolo tá horroroso e fino. Eu não coloquei muito fermento, eu acho. Eu coloquei a tampinha do fermento. Mas tá horroroso. Eu acho que tá grudado no fundo também. Tá horroroso, gente. Horroroso e fino. Só. Juro, eu fui desinformar. Tá horroroso. Gente, horrível. Você fazer muita coisa. Mas bolo não é uma delas. Tá queimado, gente. Será que tá bom? Ela tá cru. Olha isso, gente. Eu tô quase amassando pra fazer... K-pop com isso, porque, meu Deus. Não desistam de mim, olha o que eu fiz hoje de manhã, macarrão. Não dá nem pra ver o molho, mas ele ficou muito bom. Minha especialidade é macarrão, gente. Eu sei fazer qualquer tipo de macarrão, mas, cara, bolo nunca mais faço, fiquei traumatizada. Isso aqui, peguei receita na internet, segui direitinho. Ficou com gosto, ficou com muito gosto de manteiga. Gente, parece que isso aqui é 5 colheres de manteiga pra uma de chá de açúcar, porque, meu Deus, tá horrível também. Vocês estão perguntando se eu montei a forma. Gente, eu montei da primeira vez. Da segunda não, que eu botei 5 minutos só e ficou assim. Eu não sei o que eu faço, gente. Cara, a única coisa que eu vou comer, vou me deliciar. Esse é brigadeiro. Ficou bom, pelo menos um, né? Oi, gente. E aí, tudo bem? Vamos arrumar o armário junto comigo? Vocês estão dentro do meu armário nesse momento. Deixa uma perguntinha aí, que enquanto eu vou arrumando aqui, a gente vai se falando, porque não tava dando mais, entendeu? Olha, definitivamente não. Eu nunca gostei de arrumação, organização. Eu não sou. Esse não é o meu forte. Inclusive, quando eu era mais nova, quando era meu aniversário, um dos presentes que meu pai me dava era arrumar o meu armário. Olha só que loucura. Eu acho até que esse ano eu vou pedir isso também. Ou por conta de outra coisa também. Às vezes, teve alguns anos que eu coloquei umas metas muito grandes e eu não consegui cumprir, porque eu coloquei, tipo assim, várias metas, sabe? Esse ano eu coloquei poucas, mas aí eu tô bem focada nelas. E aí tá funcionando. Definitivamente não, né? Quem me conhece aí já viu que eu não sou essa pessoa organizada como eu deveria ser. Mas eu sou altamente organizada com responsabilidade, tipo trabalho, estudo. Isso, eu sou muito organizada. Dificilmente eu falho nessas questões. Cara, vocês não sabem. A pessoa da minha escola marcou encontro, uns dois encontros que eu não fui. Eu não sei se foi um ou dois que eu não fui nos últimos anos por causa de trabalho. E agora... mesmo que eu pudesse, por causa de trabalho, eu não poderia. Um beijo! Que saudade! Gente, pelo amor de Deus, pessoal da escola. Cara, vocês que estão na escola ainda, por favor, apenas aproveitem. Eu sei, todas as pessoas mais velhas do mundo falam isso, mas é muito real. É muito real. Daí eu ia começar a ver o que essa pessoa posta, o que ela fala, tá? Pra eu começar a me inspirar, pra eu criar os meus conteúdos. Na internet, é muita inspiração. Você vê o outro fazendo e tenta fazer de uma maneira diferente do seu jeito. Daí eu ia começar a ver o que essa pessoa posta, o que ela fala, tá? Pra eu começar a me inspirar, pra eu criar os meus conteúdos. Na internet, é muita inspiração. Você vê o outro fazendo e tenta fazer de uma maneira diferente do seu jeito.
Daí eu ia começar a ver o que, que essa pessoa posta, o que, que ela fala, tá? Pra eu começar a me inspirar, pra eu criar os meus conteúdos. Na internet é muita inspiração. Você vê o outro fazendo e tenta fazer de uma maneira diferente do seu jeito. Geralmente com trabalho, estudo, contas, eu sou organizada. Com o resto, meu filho. Com o resto não. Então com roupa, organizar acessórios, mas o que? Organizar a bolsa. Isso eu falho. Geralmente com trabalho, estudo, contas, eu sou organizada. Com o resto, meu filho. Com o resto não. Então com roupa, organizar acessórios, mas o que? Organizar a bolsa. Isso eu falho. Tô sim com saudade dele. Inclusive eu acho que se você também tá com saudade dele, essa semana ele vai aparecer mais por aqui. Então fica ligado. Por isso que às vezes eu falo assim, ah, tô no trabalho, ou ah, essa semana vai ser muito difícil, eu não vou conseguir aparecer por aqui. Exatamente por isso, entendeu? Eu dou preferência ao YouTube, né? E aí não dá pra dar conta de tudo, né? Mas é isso. Uma das coisas que mais me toma tempo esse ano, se Deus quiser, vai acabar. E aí eu vou conseguir me dedicar mais aqui ao YouTube, aqui no YouTube não, aqui no Instagram e também lá no YouTube, tá? Então, animada. Mas realmente eu não podia por causa do trabalho. Mas, ai gente, sério, apenas aproveitem a galera aí da escola. Como eu falei, manda WhatsApp, faz um grupo da galera, entendeu? Troca foto, troca meme, porque vocês estão nessa época aí. Na minha época eu não tinha... Ai, que piada! Claro que não, gente. Quando a gente tá estudando, quando eu tô estudando, eu faço tanta bagunça. Fica livro, fica caderno, espalhado pra tudo quanto é lugar. Mas é bom a gente parar um pouco às vezes e organizar ali nossa área de trabalho, entendeu? Eu já assisti todos os filmes do Harry Potter. O último, inclusive, eu fui ver no cinema. Acho que é o último. E teve outros também que eu vi no cinema. Eu amava. Mas eu nunca li o livro e também nunca fui aquela fã, sabe? Que sabe todos os detalhes. Nunca fui essa pessoa, mas eu gostava. E aí, não tem como existir um encontro agora, né? Isso é uma coisa até pra gente pensar pro pós-pandemia, né? Pra gente aproveitar mais essas situações quando não tiver mais pandemia, obviamente, né? Por exemplo, hoje eu me arrependo de não ter ido, né? Essa aqui é uma ótima dica pra quem tá iniciando também nas redes sociais. O Canva é um aplicativo pra você fazer artes, né? Então, é muito legal porque tem versão gratuita dele. Eu não uso muito, mas eu já usei demais. Hoje eu uso Photoshop. Mas o Canva é ótimo. A dica que eu poderia dar, assim, hoje, né? É você olhar as pessoas que você gosta de assistir, as pessoas que você acha que poderiam ser seus concorrentes, pessoas que falariam as mesmas coisas que você. Isso, né? Mas, ai, porque, sério, é uma fase muito gostosa. E a gente fica brincando lá no grupo da escola que a gente era feliz e sabia, porque a gente aproveitou muito. Então aproveitem. Esse ano eu fui bem realista, não vou mentir, né? Eu acho que, sobre metas, eu acho que eu falei por aqui, não foi? Ou foi lá no YouTube? Não sei. Mas eu fui bem realista. Então, por enquanto, sim. Eu também não coloquei na minha lista de metas algo que eu sei que eu não iria conseguir fazer por causa da pandemia. Sim, gente, eu ganho dinheiro sim com o YouTube e com o Instagram, mas eu não faço apenas isso, tá? Eu trabalho com outras coisas também, entendeu? Que não tem nada a ver com essa área aqui das redes sociais. É por isso que às vezes eu falo, tô no trabalho. Ó, eu sou do Rio de Janeiro, eu moro no Rio de Janeiro, mas eu nasci em Cabo Frio, que é uma cidade da região dos lagos aqui do Rio de Janeiro. Eu tenho muito orgulho de falar isso, faz anos que eu não vou pra lá. E eu amo aquela cidade de paixão, sim, muito, tenho uma história com ela. Pra gente não se perder também e organizar melhor os nossos... Organizar, né? Eu falei organizar. Organizar melhor os nossos pensamentos. Inclusive, gente, até o meu computador, até as abas do meu computador ficam loucas. Sabe quando você abre um monte de abas e fica uma confusão com você? Amiga, se não fosse a pandemia, eu poderia te oferecer isso como presente de aniversário. Porque eu sei que seu aniversário está chegando, entendeu? Mas como não posso fazer isso, deixa pra outro ano aí. Porque, ai, também não curto não. Eu recebo muito esse tipo de pergunta aqui e a Rafa até tem respondido algumas perguntas nesse sentido lá no Insta dela. Então vai lá, porque ela sempre bota a caixinha de pergunta pra ajudar a galera com esses pontos de iniciar nas redes sociais e tudo mais. Por que eu tô falando isso? Porque, cara, depois que você cresce, realmente é muito difícil de você ver aquelas pessoas, sabe? Eu tô falando por mim, porque os últimos encontros que teve da escola eu não consegui comparecer. E agora veio pandemia, aí que...